Vereador Jorestica vai informar como foi a composição da nova diretoria da a Associação das Câmaras Municipais do Sul do Paraná, que foi realizada neste sábado, dia 18 de novembro, na Câmara Municipal. A eleição da nova diretoria foi agora no sábado, dia 18, com participação de vários vereadores aqui do nosso município. Hoje a Kansou é uma associação de vereadores que que representa aí é, mais de 10 municípios aqui de, da nossa região, aqui do sul do Paraná. Quais são as principais propostas oferecidas pela ACANSU? O objetivo do, da nossa diretoria é, foi reativar, deixar a documentação em dia e agora nós vamos atrás de palestrante, é orientando a como o Tribunal de Contas orientando os vereadores que cada vez, cada dia muda a lei, então é deixar os vereadores é, atualizados. E quem da Câmara Municipal participa da composição da, desta diretoria? Hoje eu Sou o presidente atual da nova, da nova diretoria da CANSU, da Associação, por um ano. Daí temos o presidente de honra, Eugênio Kovachuk. E temos o primeiro tesoureiro, que é César Hipnote. E outros vereadores são da nossa, da nossa região, aqui, região sul do Paraná. É, a nossa reunião da associação da CanSu vai acontecer é, em janeiro aqui na câmara de de Ano Vitória e depois a gente vai sortear a onde que vai ser na outra câmara aqui na nossa na nossa região e queremos dizer que vamos lutar sim para nossa região sul aqui ter mais força política